Deboche da concorrência. Vem subir na bolha, vem. Eita. Coisa linda, a mais completa do mercado. Protetor de carenagem, bolha elétrica estável. Todo em LED, Julião? Todo em LED, Patrick. Quanto é a capacidade do tanque dessa bicha aí? 9 litros. E faz 30 km por litro? Que isso? Esse barulho é dela? Não é possível. Acelera de novo pra gente. E agora a roda dela tá? Diamantada. Diamantada, tá diferenciada demais. 41 cavalos de potência, a mais completa, a mais potente, tá? Sujeita a aprovação até com zero de entrada, tá saindo por? 34.990. Show de bola. Interessado em comprar a sua? Chama a gente aí no WhatsApp, o número tá na bio do nosso perfil. Tamo junto.